as minhas alimes, todas indignidades, muito silábitas, filhos como talibó, filhos como talibó, jornal é trabalhão, filhos como juízo, de via amigo, com inimigo, nominal, um cão, de via um deus, eles não têm a mente só. Reza com seus orixás, o seu Cristo, o seu sonho, intenções, perfas, abolições, belas composições, viva doce, que finta em cantos, matizes escuras, confusas, não façam em branco aos olhos de uma via luz. Bora, bora! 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 B